uma notícia que veio de João Lisboa, mas que chegou ao Maranhão todo rapidamente. O caso de um advogado que foi preso por estupro de uma menina de 12 anos de idade. Valéria, tem toda uma história em torno desse caso, né? Vamos contar para o pessoal de casa? Pois é, gente, essa prisão aconteceu ontem lá em João Lisboa, viu? Um advogado de 28 anos que foi preso. A identidade dele não foi revelada pela polícia. E aí, gente, ele foi preso suspeito de abusar de uma menina que na época tinha 12 anos de idade. E segundo a polícia, no depoimento, né, a vítima contou que o homem tinha prometido se casar com ela. E esse assunto está repercutindo muito, viu? A polícia disse ainda que as investigações começaram em 2021, que teria sido aí quando a polícia tomou conhecimento do caso, né? A denúncia foi feita pelos pais da vítima, pelos pais da adolescente. E ainda de acordo com as informações, o homem foi encaminhado já para a unidade prisional de Imperatriz e o caso continua aí sendo investigado pela polícia. Pois é, um caso de muita repercussão. A gente lembra que não importa se falou que foi consensual ou não, quando se trata de uma pessoa de 12 anos de idade, não existe isso, é estupro de toda forma. O caso foi comprovado, uma grande repercussão estadual. Claro, o nome não foi divulgado, mas é uma história que serve muito de alerta para as famílias, para todo mundo, e é um caso que a gente ainda vai ver outras histórias a respeito disso, viu? Porque realmente chamou muita atenção. Por enquanto, não tem grandes detalhes sobre os depoimentos, apenas esse, que ele havia prometido casamento para a menina de 12 anos quando mantinha as relações. Vamos continuar acompanhando esse caso também para atualizar e trazer as informações para você. Imperatriz Online.